Oi, tudo bem? Estamos aqui em Itanhaém. Eu sou Jefferson Calisto e eu vim te mostrar uma casa em Rua Calçada, lá do Praia, no Balneário Campos Elíseos. Essa casa é novinha e agora ela entrou em promoção. Sim, a gente até já tinha o vídeo dessa casa no nosso canal, mas eu achei legal vir mostrar ela em mais detalhes, porque agora o construtor abaixou o preço. Essa hoje é a casa mais barata lá do Praia, com piscina em Rua Calçada. Ela está por apenas, em promoção, R$ 269 mil. Corra, porque é preço de ocasião. Essa casa pode ser sua. Ó, vaga na garagem aí para dois carros, muros altos, acabamento em textura. O piso do quintal é antiderrapante. Aqui eles colocaram essa barra lisa com revestimento cerâmico, justamente para não respingar água de chuva. O acabamento é com balcão com soleira de granito, piso frio cerâmico. Nossa, muito bonito, decorado. Ó, sala e cozinha com estilo americano. Aqui nós temos o balcão com a tampa de granito. Aqui nós temos pia de granito, revestimento cerâmico até o teto. Olha, parece pastilha, tá muito bonito. Olha como a pia fica iluminada. Revestimento cerâmico na cozinha, detalhes em gesso, iluminação tudo em LED. Aqui é a suíte, olha só que quarto grande. Realmente essa suíte aqui é respeitável, hein? Realmente ficou muito grande essa suíte. Aí aqui nós temos um banheiro com revestimento cerâmico imitando madeira, com um nicho. Essa casa realmente está com um ótimo acabamento. É um preço de ocasião. É liquidação. Quem chegar primeiro leva. A gente vai no cartório e já transfere para o seu nome. Ou se quiser fazer financiamento pela Caixa, essa casa já está pré-aprovada pela Caixa. A construtora já passou pela Caixa, o engenheiro já veio fazer a vistoria, agora só falta juntar sua documentação e a gente faz o financiamento. Dá para financiar com uma pequena entrada e o saldo a perder de vista. Então não perca tempo. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, né? Se inscreve no nosso canal para você estar sempre recebendo as novidades aqui da Praia de Itanhaém. E agende uma visita, venha conhecer essa casa o quanto antes. Ela está por um preço muito legal, bem abaixo do valor de mercado, e as condições para financiamento dela são ótimas. Ela já está aprovada pela Caixa. É só juntar a sua documentação com um pequeno valor de entrada, a gente financia a diferença. Ó, aqui tem molduras com pedra miracema. Na porta também tem essas molduras. Olha, muito bacana, viu? E aqui no fundo a gente tem ainda uma área de lazer com a piscininha para se refrescar junto com as crianças, né? Aqui tem a churrasqueira, a lavanderia, né? Ó, aqui tem a cascata, a bomba de água. O fundo está todo revestido com cerâmica, justamente para a água da piscina espirrar e não embolorar. Realmente essa casa foi muito bem feita, muito bem construída. Ó, aqui a área coberta de churrasqueira. Não perca essa oportunidade. Venha o quanto antes conhecer esse imóvel. Chama a gente em particular, agenda um horário, porque essa casa não vai ficar à venda por muito tempo, hein? Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Eu espero que dê negócio e que essa casa seja sua. Aquele abraço. Fui!